O zagueiro italiano Chiellini está prestes a lançar uma biografia. O zagueiro italiano criticou asperamente o brasileiro Felipe Melo, chamando de o pior dos piores. Após a repercussão das palavras do ex-companheiro da Juventus, o atual jogador do Palmeiras respondeu, dizendo da seguinte forma: dizendo certas coisas, demonstra um pouco profissional. Isso é falta de respeito. Paro por aqui e não acrescento mais nada. Certas coisas devem ficar no vestiário, disse Felipe Melo no final da entrevista concedida ao jornal italiano Gazzetta dello Sport para rebater Chiellini. Companheiro do brasileiro na Juventus, entre as temporadas de 2009 a 2011, o zagueiro italiano reclamou da postura de Felipe Melo e chegou a dizer à diretoria do clube que considerava o meio-campista uma maçã podre. Outro ponto que Felipe Melo mencionou foi: primeiramente, seria interessante conhecer os episódios aos quais se refere. De qualquer forma, para mim, não é problema nenhum responder a esse zagueiro. Quando estava em Turim, não faltei ao respeito com ninguém, disse Felipe Melo, reprovando a decisão de Chiellini de criticá-lo por meio de biografia. Ele ainda menciona: desculpa, mas é muito fácil falar mal dos outros em um livro. Talvez esse zagueiro ainda esteja com raiva de mim, porque quando fui ao Galatasaray, eles acabaram eliminados da Copa dos Campeões, ou porque a Inter ganhou tudo e sou interista. Ele é assim, se faz de fenômeno, disse Felipe Melo. Em sua réplica ao zagueiro italiano, o jogador do Palmeiras lembra ainda uma vitória da seleção brasileira sobre a Itália, rumo ao título da Copa das Confederações em 2009. Para completar, Felipe Melo afirmou a Jorge Chiellini: não ganhou nada em nível internacional. Veja um trecho de um vídeo que Chiellini faz uma apresentação da sua biografia. Mi chiamo Giorgio Chiellini ed ho scritto questo libro perché volevo che Chiellini raccontasse Giorgio. È l'avventura di un calciatore che ha raggiunto quasi tutti i suoi sogni. Nel libro parlo della mia infanzia, della mia famiglia, delle mie passioni e naturalmente di calcio. Delle grandi partite che ho fatto e di quelle che mi aspettano. Gli ultimi mesi sono stati imprevedibili, per me particolarmente con prima l'infortunio al ginocchio, il lungo recupero e poi il coronavirus che ha sconvolto la vita di tutti noi. Io Giorgio è la mia storia. C'è tanto passato, qualche segreto e tantissimo futuro. Un abbraccio grande e ci vediamo in libreria dal 12 maggio. E o que vocês acharam? Foi válido o que ele fez em ter mencionado isso em sua biografia? Felipe Melo respondeu à altura? Interessante. É algo a ser discutido. Deixem aí nos comentários.